todos e todas aqui presentes, também pela rede, né, pela internet, pelo Facebook. Estamos aqui mais uma vez reunidos para mais um seminário virtual, que dessa vez a gente já teve alguns seminários feitos pela rede de escolas de educação técnica em saúde, mas dessa vez a gente está fazendo um seminário virtual organizado em conjunto pelas três redes: a rede de educação técnica em saúde, a rede de institutos nacionais de saúde pública e a rede de escolas de saúde pública, sendo que em seu componente mais geral, né, a RETS ela tem a rede geral e tem as sub-redes em relação aos países de língua portuguesa, a CPLP, e também a sub-rede da Unasul. E assim também se comportam a rede de institutos nacionais, que é o RINS, Unasul, e a RINSP, na CPLP, e a rede Escola de Saúde Pública também, nesses países. Bem, nós temos então como foco essas duas comunidades, Unasul e CPLP, mas obviamente o seminário é aberto para todo mundo, seja presencialmente, seja em outros países que a gente tem. Esse seminário, que está sendo organizado pelas três redes, se o seminário da RETS tem geralmente o foco voltado para a formação de técnicos, esse seminário a gente está fazendo com uma agenda mais estruturante, digamos, né? A gente está aqui com a pauta Agenda 2030, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e a Saúde, organizado, né, que são os orientadores globais para as políticas dos países que devem se organizar e, por consequência, as suas redes estruturantes. Estamos aqui, então, para acumular, para poder fazer essa discussão dentro desse campo. Esse seminário, ele também se insere como parte de uma pactuação feita no início desse ano, né, da tentativa cada vez maior de articulação das três redes. Em março, tivemos na reunião de avaliação do PECS, fizemos uma reunião conjunta entre as três redes e apontamos que a necessidade da gente avançar com a discussão da Agenda 2030 e dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável dentro dos planos das redes, dentro das ações das redes estruturantes. E também preciso destacar que o seminário também ele se insere dentro do plano de trabalho da Escola Politécnica como centro colaborador da OPAS para a educação de técnicos em saúde. Como falamos da parte das três redes, a gente vai falar da Agenda 2030, dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, mas com foco na saúde. Mas vamos ver aqui, né, não a saúde como uma discussão setorial, mas como uma discussão que interpreta a realidade a partir da possibilidade de intervenção a partir do campo da saúde, da política à saúde em todas as políticas. Por força de trabalho também das três redes, também teremos alguma discussão orientada também para a área de formação técnica e para a área também de ciência, tecnologia e saúde, para a área de pesquisa, que é o objeto das nossas redes. Mas não vou me adiantar aqui, que isso é a pauta do debate, pauta das apresentações que estão colocadas aqui. Então, para a apresentação aqui, a gente vai contar aqui com nossos dois palestrantes aqui do meu lado, Dr. Félix Rosenberg, que é secretário da RINSP, do CPLP, e da RINS Unasul, e também diretor do Fórum Itaboraí de Política, Ciência e Cultura na Saúde, que é um fórum localizado dentro da Fundação Oswaldo Cruz. E mais aqui à minha esquerda, o Dr. Paulo Buiz, que hoje coordena o Centro de Relações Internacionais de Saúde da Fundação Oswaldo Cruz, também é membro titular da Academia Nacional de Medicina Brasileira, ex-presidente também da Fundação Oswaldo Cruz, e participou ativamente da construção da Agenda 2030 e dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, a partir da sua como membro da Comissão de Iniquidades da América Latina e Caribe da Organização Pan-Americana de Saúde. Vou dar algumas orientações mais gerais aqui sobre o seminário, né? Já que esse seminário ele tem um caráter, ele tem uma face presencial, mas também uma face virtual.
Então, o seminário ele está sendo transmitido a partir de um chat, né, que foi divulgado previamente, que é de um link que foi divulgado previamente dentro do site da RETS. E nesse link tem um chat que permitirá, então logo a gente termine aqui as exposições, podemos fazer um debate, trazer perguntas, trazer algum tipo de diálogo da pessoa que está vendo pela rede com a mesa. Quem quiser participar também, esse mesmo link é disponível também no Facebook. Com o único porém que no Facebook a transmissão é exclusivamente em português. A partir do site da RETS, ele tem a tradução simultânea em espanhol também. Ok? Nos próprios sites da RETS, além da transmissão, também vai poder se encontrar lá um conjunto de bibliografias que foram disponibilizadas antes e que também ao fim do seminário, então logo a gente tem é disponível, vamos deixar disponível os vídeos e um conjunto de outras bibliografias e outros materiais, que permitirá também que as pessoas, mesmo que não puderam participar hoje ou pela rede verificar, acompanhar a nossa transmissão, poderá ver os vídeos, mandar comentários, mandar perguntas, e a gente vai poder fazer esse diálogo nas próximas semanas, nos próximos tempos. Tá? A dinâmica do seminário aqui, a gente vai ter três falas, que a gente fez uma combinação. Eu vou fazer uma pequena introdução, apenas caracterizar como que foi o processo de uma questão mais descritiva de como foi o processo da discussão das ODS, da Agenda 2030. Depois, Félix fará uma apresentação em dobradinha com o Dr. Paulo. Né? Eles vão fazer um certo jogral aqui, onde Félix começa, Paulo continua e depois volta ao Félix. E depois dessas apresentações, algo em torno de 25 minutos cada um dos palestrantes, eu bem menos, a gente abre para as perguntas, tanto no âmbito virtual quanto aqui na plateia. As perguntas de quem está na plateia vai ter microfone aqui disponível, aberto para quem quiser, e no chat as perguntas vão estar chegando para a gente aqui para levar para os palestrantes. Ok? Bem, está aparecendo o PowerPoint já aí? Não. Já está? A gente estava com um probleminha técnico de disponibilidade do PowerPoint. Então, acompanhar aqui algumas questões relacionadas a como a gente chegou a esse processo das ODS. Depois faremos essa discussão conceitual e técnica e política, sobretudo, em relação à Agenda 2030. Bem, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável é um caminho para o futuro? Bem, é um caminho que passou por algum tipo de acúmulo dentro do âmbito da discussão global. Né? Então, não saímos do nada, a gente tem todo um processo relacionado no ano 2000, né, na organização de um conjunto de objetivos, dos chamados Objetivos do Desenvolvimento do Milênio, que findariam em 2015, a maior parte das suas metas, porém, precisava, então, reabrir a discussão de como que isso se daria para um pós-2015. Mas teríamos que aprender com os acertos, ou possíveis acertos, e também com os possíveis erros ou dificuldades ou contradições que tivemos no âmbito das pactuações e da questão dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio. Então, de certa forma, a gente pode dizer que as ODS são uma continuidade dos ODMs, porém, para além deles. Né? Em relação às lições aprendidas com a experiência dos ODMs, a gente pode destacar quatro pontos em relação ao processo anterior, antes de 2015. Né? O processo de pactuação das ODMs, de definição dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, foi muito pouco discutido, muito pouco participativo do ponto de vista das instâncias da sociedade civil e do conjunto de um conjunto de atores maior.
isso teria que ser chamado, isso colocado como crítica, isso necessariamente tem que ser colocado como um outro patamar na discussão da Agenda 2030. Um outro elemento que a gente pode dizer que as ODMs, apesar de todo o avanço das discussões, das diversas conferências que tivemos nos anos 90, orientada para uma ação de orientação mais progressista, os ODMs eles foram reduzidos, eles tiveram uma simplificação muito grande em relação ao que estava colocado no âmbito da agenda dos anos 90. Que, colocando, então, os ODMs num conjunto de uma régua muito baixa nos objetivos a serem implementados. Um outro elemento também que era apontado em relação aos ODMs, que o modelo de governança e o modelo de sustentabilidade ou de financiamento eram muito pouco efetivos. Esses elementos, então, são trazidos no contexto, na discussão das ODS. Então, pode-se dizer que as ODS avançam enormemente nesse aspecto da questão de uma discussão mais participativa. Foram criados um monte de iniciativas, diversas iniciativas, iniciadas aqui no Rio de Janeiro, na Rio Mais 20, na Conferência para o Desenvolvimento Sustentável que ocorreu em 2012, consultas temáticas diversas e de várias formas, painel de alto nível de pessoas eminentes, uma rede de soluções de desenvolvimento sustentável, grupo de trabalho intergovernamental e também o leve traz para as reuniões, para as Assembleias Gerais das Nações Unidas, iniciadas em 2012 e de lá para cá se avançando, finalizando então em 2015, setembro de 2015, na Assembleia Geral das Nações Unidas, chamada também a Cúpula de Desenvolvimento Sustentável, onde aprova o produto desse acúmulo, o produto dessas discussões, transformando todo esse acúmulo num documento político e um programa de trabalho comum para o desenvolvimento sustentável para os próximos 15 anos, né, para até 2030. Algumas metas até superam 2030, mas com um corte orientado para 2030. Ou seja, a Agenda 2030, ela, a partir da Cúpula do Desenvolvimento Sustentável, em setembro do ano passado, ela define um documento onde contém a declaração dos Estados-membros signatários. E nessa declaração, além dos elementos políticos colocados, um conjunto de compromissos consignados em 17 objetivos de desenvolvimento sustentável e também em 169 metas e um conjunto expressivo de indicadores em torno de 200 que está sendo colocado. Enfim, os objetivos e metas, elas são previstos para um conjunto de áreas. Eu não vou aqui me deter em cada um dos objetivos, que isso vai fazer parte da apresentação do Félix daqui a pouco. Mas aborda áreas, ações, objetivos e metas para um conjunto de áreas necessárias de intervenção de ação mundial. Erradicação da pobreza, segurança alimentar, agricultura, saúde, que é o nosso campo mais direto, educação, igualdade de gênero, padrões sustentáveis, enfim, um conjunto de bastante abrangente que avance novamente naquela crítica original em relação aos objetivos de desenvolvimento do milênio, que era rebaixado e muito pouco relacionado a não relacionando um conjunto de problemas concretos da nossa sociedade atual. Esses temas todos podem ser divididos em quatro dimensões: dimensão social, relacionado mais às questões da necessidade humana, a questão ambiental, econômica, relacionado ao esgotamento de recursos, e também a questão mais de governança, a questão mais institucional, que é um dos principais desafios colocados por esse sistema. Esse novo sistema colocado na Agenda 2030, né? Como que você integra esse conjunto de 17 ODS e tantas metas, indicadores, em um processo de governança forte e que efetivamente gere efeito na nossa sociedade, né? Enfim, ainda que as ODS, suas metas, estejam definidas, é importante dizer que os países, eles têm a liberdade, obviamente, de decidir segundo as suas prioridades soberanas e que também os espaços de articulação regional, né, no caso nosso,
aqui mais diretamente, podemos colocar Unasul e CPLP, pode ser definido a partir dos países definições mais específicas de como se comportar diante do rol de indicadores que tem dentro das ODS. Enfim, foi um enorme desafio de construir por meio de consenso uma agenda dessa magnitude no âmbito das nações. Com isso, as negociações que geraram, inclusive, assinatura de quase todos os países, praticamente todos os países do mundo, os países ricos em desenvolvimento, concordaram sobre temas difíceis que geram, por consequência, um conjunto de expectativas. Há alguns que apontam de que, em 2030, teremos um mundo bem melhor. Uma prospectiva muito otimista do processo que a gente inicia. Mas outros também, uma perspectiva pessimista, de que as metas são irreais, os indicadores são irreais, as iniciativas são irreais ou amplas demais, diferente do problema que está colocado na ODM. Mas eu não vou me adiantar aqui não, que isso faz parte do debate. Só colocar que isso é um dos elementos colocados dentro, as expectativas são muito grandes em relação a isso. Seja para o campo pessimista ou otimista, e a gente tem que ir para a realidade, que é a discussão que a gente vai fazer aqui. O panorama complexo atual, que aglutina a crise econômica, financeira, crise climática, a crise humanitária, sobretudo, podemos colocar a questão dos refugiados que estão nas migrações forçadas, fragiliza muito a nossa capacidade de resposta, a capacidade de resposta dos países e dos órgãos multilaterais. Porém, dialeticamente, faz com que a gente aponte a necessidade mais premente ainda de você abordar essa questão da agenda, reforçar a urgência e a importância de você criar arranjos institucionais que consigam trazer esse conjunto de proposições para o campo real, para o campo prático. E esse é o desafio da gente colocar aqui dentro da discussão das redes, que é o nosso objetivo maior. Só apontando e já passando a palavra para os companheiros, há um conjunto de críticas que são apontadas dentro do âmbito geral da construção. Então, é importante dizê-las e depois a gente vai poder discutir um pouco melhor aqui. As ODSs, apesar de terem avançado enormemente e serem muito mais abrangentes que no ODM, há críticas que apontam que também que não tocam no essencial no processo de acumulação de capital. Temas como regulação financeira, reforma do sistema tributário, a luta contra os paraísos fiscais, os fluxos de capitais ilícitos, nenhum desses temas, bem, e vários outros, não foram enfrentados. Não enfrenta a captura dos governos, né, e dos órgãos multilaterais, da própria Organização das Nações Unidas, das corporações e do modelo de governança e de financiamento hoje existente, fazendo que boa parte das agendas corporativas sejam entradas fortemente dentro da Agenda 2030 e nos seus objetivos. Os objetivos e a Agenda 2030 não têm também mecanismos para interferir e reduzir um grave problema humanitário, que é o complexo militar global e as ações dos grupos armados que promovem genocídios. Enfrenta apenas de forma lateral ou periférica a questão da desigualdade, da imensa desigualdade no mundo, tanto a desigualdade econômica, a desigualdade social, como os componentes nas dimensões de gênero, raça, etnia, religião. E também não formula espaços mais participativos e discute novos papéis de como o Estado deveria promover essa igualdade, né? Passando ao largo de toda essa discussão, mesmo o mundo cada vez mais complexo e com profundo déficit democrático, uma democracia muitas vezes farsesca, na forma de você dar voz à população em seus aspectos mais diretos. Há uma crítica grande de vários movimentos sociais e da sociedade civil de como foi feito o processo, apesar de participativo, e também não faz esse enfrentamento de ampliar e colocar dentro dos objetivos ou das suas metas elementos que apontem e abordem a questão da participação. Vamos aqui, então, agora, uma vez caracterizado, passar, então, para o Félix, que terá uma fala e, como eu falei, combinado aqui, daqui a pouco, o Paulo entra. Bom dia a todo mundo que aqui está e bem-vindos que eu não vejo, que espero que estejam nos acompanhando, particularmente na África, na América do Sul,
quem sabe alguns companheiros na China, Xangai, na Conferência Mundial da IANFI, que neste momento está se realizando, não neste horário, mas nestes dias. A nossa missão, nosso compromisso aqui é falar do componente de saúde dentro dos ODS, mas com um objetivo central que é, dos slides do Geandro, quando ele fala do desafio da integração. É absolutamente impossível, apesar de, deixando de lado todas as críticas que foram colocadas, ainda reconhecendo os ODS como um importante subsídio para avançar, é impossível trabalhar nos ODS setorialmente, porque a realidade social, a realidade histórica, a realidade econômica, a realidade humana está composta pelo conjunto dos setores aos quais os ODS se referem. Desta forma, vamos tentar falar sobre como a saúde se relaciona dialeticamente, integradamente com os outros ODS e como os outros ODS se relacionam com a saúde. E para fazer esse enfoque, o meu marco referencial que aqui proponho é partir da epidemiologia crítica, ou seja, da análise do conhecimento do processo saúde e doença e como ele se relaciona com os ODS no seu conjunto. Então, a primeira pergunta, obviamente, se estamos lidando com o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 3, que é o setorial da saúde, e que declara como objetivo garantir uma vida saudável e promover o bem-estar para todos, em todas as idades, perguntar o que é saúde, o que é uma vida saudável. E então aí temos vários conceitos, desde a mais técnica e popular, a mais comumente divulgada, é que saúde para o povo geral é a ausência de doenças ou moléstias. A OMS, como todo mundo conhece, a definição já é o estado de completo bem-estar físico, mental e social. A Assembleia Mundial da Saúde, no ano 78, no auge da saúde para todos, no ano 2000, declara que deve ser um estado de completo bem-estar físico, mental e social que permita levar uma vida social economicamente produtiva, que já incorpora a vida econômica e socialmente produtiva como elemento da saúde. Juan Garay, em cima dessa declaração, ele complementa dizendo que deve ser uma vida social economicamente produtiva, mas com ajuste a desafios físicos, mentais e sociais de maneira equitativa e sustentável. Ele inclui que não é saúde a qualquer custo, e é saúde equitativa. E, por último, temos aqui no nosso continente, na América do Sul, o conhecimento dos povos do Pacífico, particularmente Bolívia, Peru, Equador, que consideram a saúde como summa causae, que na língua dos povos originários significa o bom viver, ou seja, a relação harmônica com a natureza, com a terra, E sem importar muito quais são sintomas de eventuais moléstias ou doenças, desde que não haja uma interferência com o que é a saúde perfeita, que é o relacionamento harmônico com a sociedade e com seu entorno. Isto significa que o conceito de saúde é uma construção subjetiva.
fundamentalmente, ou seja, cada ser, cada população, do ponto de vista cultural, social, econômico, político, considera a saúde como um direito humano e um direito social. E nós, então, consideramos para esta visão dos ODS a construção da saúde como um direito individual e social que deve ser igualmente usufruído por todas as pessoas do mundo. E a epidemiologia, no caso a epidemiologia crítica, é a ciência do conhecimento e da distribuição da saúde com orientação para o alcance, a aquisição desse direito humano e social. Então aqui nós colocamos saúde é o direito e a epidemiologia é entender como é que se conquista esse direito igualitário e universal. A epidemiologia também é uma construção, só que podemos dividir duas grandes formas de encarar o conhecimento e a distribuição da saúde. Uma é a partir da clássica, da formal, que é considerar o fenômeno, ou seja, considerar aquilo que aparece, como sendo esse fenômeno a realidade em si. E é basicamente toda a epidemiologia causal, que, por exemplo, desde Snow, o cólera, 1854, alguns, e isto é interessante porque vou mencionar depois, logo a seguir, alguns consideram que Snow é o pai do causalismo microbiológico, porque ele associa, sem conhecer, ele percebe, induz, que há um agente microbiano produzindo surto de cólera na famosa bomba de água pública. E da mesma maneira, Virchow faz a primeira descrição de um grande surto de doença transmissível, particular na Alemanha, particularmente do tifo exantemático. Vem logo depois, no fim do século, Pasteur, com aí sim já a descoberta dos agentes etiológicos, que dá um impulso enorme ao causalismo, a unicausal microbiano. Isso depois, 50 anos depois, é construído, desenvolvido a partir da tríada ecológica, o ambiente, o hospedeiro e o agente interagem entre si para causar doença, ou seja, o unicausalismo passa para multicausalismo. Cada vez mais se encontra maiores fatores condicionantes e determinantes, mas todos eles causais. Então, tem o grande auge do desenvolvimento dos determinantes sociais, ambientais e econômicos da saúde pela Comissão de Determinantes Sociais da Saúde, com Marmot, OMS, Conferência Mundial e demais. Os hábitos de vida, mais recentemente ainda, como causa das doenças crônicas, neste último caso, como uma caixa preta, né? Não há uma causação conhecida, mas sabe-se que hábito de vida está relacionado com doenças crônicas. Todos estes que são reais, entre aspas, se referem a fenômenos, aquilo que pode ser medido, visto, e é por isso que uma epidemiologia fenomênica, ela não vai ao fundo, à essência. A outra visão é uma visão dialética, que reconhece que esses fenômenos obviamente existem, porque estão aí, mas eles apenas refletem uma realidade que está por trás. E se não há um conhecimento da essência da qual esse fenômeno é reflexo, é impossível aceder, conhecer e agir sobre o que é a relação essência-fenômeno. Fenômeno-produto de uma essência. E como exemplo, interessante, por exemplo, ver Snow, que a interpretação de Snow em cólera pode ser a partir do livro Cólera, mas não a partir do próprio John Snow, porque se você lê o trabalho de John Snow, ele faz particularmente referência à situação social das famílias que tinham que beber água numa bomba pública. E é que, devido à necessidade de não ter condições, naquela época, 1850, na Inglaterra, não ter acesso à água
potável, medianamente potável e particularmente a saneamento, obriga as pessoas a uma bomba pública que é a que transmite o vírus cólera. Então vocês vejam que o fenômeno é o mesmo, é o surto de cólera, mas uma tenta entender o fenômeno como expressão de uma essência e a outra se refere específica e exclusivamente ao agente causal. Virchow é o pai da epidemiologia crítica, reconhecido por todo mundo, tanto é assim que ele reconhece a estrutura social como causante, como essência da febre tifoide e do tifus exantemático, aqui não apertei duas vezes, tanto é assim que ele larga praticamente a medicina, ele não larga, mas entra diretamente nos movimentos revolucionários da Áustria de metade do século XIX. No nosso caso, no Brasil, nós temos os ensaios médicos sociais do Samuel Pessoa, que coloca claramente a discussão entre o que, que são doenças tropicais, ou seja, doenças causadas pelas condições ambientais físicas da presença de parasitas nos trópicos, e questionando que não, que é a organização social e a vida nas áreas tropicais de exploração econômica e demais que ocasiona as doenças transmissíveis parasitárias, a geografia da fome de Josué de Castro, toda a escola latino-americana da epidemiologia social, ou epidemiologia crítica, com Jaime Brel, Asa Laurel, Almeida, etc., que estuda e descreve a saúde como expressão da reprodução de classes sociais. E, em última instância, o Homer Susser, quando ele fala das caixas chinesas, é um símbolo bem interessante, porque ele integra todo, desde a biologia molecular até a organização de classes sociais na estrutura social, como se fossem caixas chinesas. A diferença entre a fenomênica e a dialética é que a fenomênica pode estudar cada uma das caixinhas isoladamente do resto, quando a realidade não existe isso. Na realidade, uma caixa chinesa é o conjunto das caixinhas. Não existe a mais pequena sem a maior. Não existe, na realidade, uma biologia molecular não integrada, não causando, não participando de um processo de saúde e doença que se materializa num espaço geográfico, numa classe social específica. Então, essa integralidade é a que deve ser considerada, porque, do contrário, estamos abstraindo da realidade pedaços e trabalhando apenas os pedaços. Estudar os pedaços é fundamental, desde que se entenda que esses pedaços fazem parte, são reflexo de uma essência muito mais abrangente. Desta maneira, a seleção da variável dos epidemiologistas, dos pesquisadores, do pessoal de saúde, é também subjetiva, né? Eu posso querer estudar um aspecto molecular de um vírus, eu posso querer estudar como a classe social manifesta e sua reprodução está ligada ao processo de saúde global. De maneira que, independentemente de qual seja a variável que eu, cientista, quero escolher, não é uma questão externa ao sujeito, seja proximal, por exemplo, o agente etiológico, seja intermédia, por exemplo, a ecoepidemiologia, os determinantes sociais e determinantes condicionantes, ou seja, mais distante, como ser a própria estrutura socioeconômica geradora e organizadora do espaço geográfico, como as caixas chinesas do Susser, todas elas pertencem à mesma realidade e não podem ser dissociadas uma das outras. Portanto, o processo saúde-doença se materializa sempre, sempre, absolutamente sempre, num espaço geográfico específico. Ele não existe no abstrato, ele não existe no vazio. Vai ocorrer num espaço geográfico. E esse espaço geográfico é permanentemente construído e modificado. Alguns dialéticos, o próprio Milton Santos, falam que é construído e desconstruído permanentemente, a partir da relação dialética recíproca que tem um espaço
com o homem, tanto indivíduo quanto homem coletivo, e também com o espaço global ao qual esse espaço local pertence. Então, é uma dupla relação dialética, que é um espaço e o homem, um construindo o outro. O homem, como coletivo, constrói o espaço constrói o homem. Mas esse espaço também é construído verticalmente. São as duas linhas do Milton Santos, horizontal e vertical. Verticalmente, o espaço global com o local contribuindo para o global e o global contribuindo para o local. De maneira que todo o que constitui esse espaço que é construído socio-historicamente, é o que chama Milton Santos e os geógrafos críticos, o espaço vivido, o espaço habitado, determina a situação de saúde, tanto individual como coletiva. É esse espaço, essa construção socio-histórica, que vai integrar o todo da coletividade, as suas relações biológicas, as suas relações ambientais, as suas relações econômicas, e tudo isso dado fundamentalmente pela relação de classe social com o espaço, seja urbano, seja rural, no qual essa classe social fisicamente habita. Então, esse é o marco referencial. A saúde é um produto sociogeográfico. Por isso, porque ele pertence a uma classe social, mas não é uma classe social abstrata, é uma classe social que habita e cria o espaço geográfico. Ah, perdão. Então, assim como a saúde se constrói nesse espaço, todos os objetivos de desenvolvimento sustentável são produtos e expressões do mesmo espaço sociogeográfico. Eles interagem entre si, todos eles, e as metas de cada um desses objetivos só podem ser alcançadas na integralidade da relação recíproca, dialética que existe entre esse espaço habitado, local, com o espaço global no qual esse espaço está inserido. Então, assim como as caixas chinesas dentro da saúde, o mesmo símbolo de caixas chinesas podemos aplicar aos objetivos de desenvolvimento sustentável. É impossível trabalhar um deles sem enxergar e agir sobre todos eles, porque estaríamos abstraindo da realidade uma parte do fenômeno. Alcançar, então, atingir as metas de saúde sem compreender e agir, as duas coisas, entender e agir simultaneamente sobre os outros ODS, nesse mesmo contexto geográfico, local, regional ou global, é impossível. É absolutamente impossível. Aí seria uma tarefa inócua. E este é o principal desafio das redes de saúde pública. Acredito que, a partir desta declaração do desafio, eu queria passar para o companheiro Paulo, para ele dar uma visão sobre qual é esse contexto do espaço global e local no qual os ODS têm que ser trabalhados. Obrigado. Bom dia a todos, tanto no auditório quanto os que estão nos acompanhando via web. Também queria cumprimentar o Geandro e o Félix, meus companheiros de mesa, o pessoal do CRIS, Fred, da ENSP, todas as pessoas que estão aqui. E a ideia que o Félix nos coloca, nós fizemos uma combinação aqui de como fazer a apresentação, exatamente porque o que nós vivemos hoje não pode ser compreender a realidade de uma forma simplificada. A realidade não é simples, o Félix mostrou claramente, do ponto de vista conceitual, como essa realidade ela é complexa, como interagem aspectos individuais, populacionais, coletivos, aspectos sociais, econômicos, ambientais, antropológicos, políticos. Então,
me tocaria falar um pouco do que nós vemos como a base que está por trás de tudo, aquilo que o Félix falou. Quer dizer, na base, na plataforma dessas ideias levantadas pelo Félix, do espaço geográfico, social, em que se movem a população, se move a população organizada, se move a estrutura social, é exatamente dentro do que hoje é o sistema dominante, que é o sistema capitalista. E esse sistema capitalista, o desenvolvimento dele ao longo dos dois últimos séculos, ele se desenvolve em crises periódicas que moldam, nestes últimos 200 anos, apesar da experiência socialista soviética e de outros países, eles moldam um mundo profundamente desigual entre os países e entre classes e grupos sociais, naquilo que um outro geógrafo famoso, que deve ter sido muito amigo do Milton Santos, que é o David Harvey, um inglês, escreve no livro traduzido em português, que eu recomendo que cada um tenha na sua estante, que é O Enigma do Capital. É um livro de 2010, uma belíssima, muito boa tradução, em que ele faz essa afirmação: as paisagens da acumulação global, nacional e local, falando do desenvolvimento capitalista, nessas paisagens da acumulação que moldam esse mundo historicamente desigual entre países e entre classes e grupos sociais. Ou seja, uma sociedade de classes e um modo de produção e consumo vigentes que produz desigualdade, exclusão, e que são basicamente aquilo que ele chama ecoagressivos. Né? Eu queria então fazer agora um pouco, dentro desse modelo de desenvolvimento dominante, orientado pelo mercado, naturalizada esta orientação pelo mercado, nada mais naturalizado para nós hoje do que isso, e nós temos que desnaturalizar, isso não é natural, isso é uma orientação política global, assumido também pelas elites nacionais, e que se transforma num digamos assim, é assim que é, não é? E não é assim que é necessariamente. Então, eu queria pegar os últimos 10 anos, que nós vivemos uma crise sistêmica e global, que se inicia no circuito central da economia globalizada, isto é, Estados Unidos, país da União Europeia, e cuja crise, ela, como onda, ela veio ocupando o mundo. E finalmente, 8 anos depois, ela alcança, como um verdadeiro tsunami, a América Latina e, particularmente, o Brasil. É esse aprofundamento da crise, de uma crise inicialmente dos bancos privados e que se transforma numa crise das dívidas soberanas dos estados nacionais, quer dizer, nosso. O que era de banqueiro passa pelo assumir dos estados nacionais de solucionar essa dívida da banca privada, do capital financeiro, em crise de dívida soberana de estado nacional, que somos nós. Então, na época da privatização dos lucros, era assim que era. E quando a crise da irresponsabilidade do capital cresce de forma quase inadministrável e passa a ser, então, administrado pelos estados nacionais, nós temos a radical socialização dos prejuízos. Essa é, digamos, a mensagem que nos fica de 10 anos atrás e que vem
cumulativamente, apesar de dizer isso, este mês melhorou o nível de emprego nos Estados Unidos. Neste mês, os jovens de 22 anos têm mais emprego na Espanha. Na verdade, essa crise não está resolvida e, por isso, a nosso ver, ela é uma crise estrutural e não uma crise conjuntural. A receita foram políticas recessivas. Todos nós ouvimos falar nos PIGs, né? Portugal, Irlanda, Grécia, Espanha, que receberam do Fundo Monetário Internacional a orientação de políticas recessivas que produzisse uma redução de investimentos públicos e de orçamentos sociais, inclusive da saúde. Nada mais igual do que está sendo aplicado hoje pelo governo Temer. Quer dizer, em primeiro lugar, fora Temer, né? Por quê? Porque a austeridade mata. Tá, o livro do Stuckler, Por que a austeridade mata, de 2013, mostra as consequências dessas políticas de ajustes que uma crise do capital financeiro se espraia por toda a sociedade e não apenas no circuito central norte-americano e europeu, e sim agora chegando a países muito mais frágeis, de economias muito mais frágeis e de políticas sociais recentes, como é o caso do Brasil. O Brasil teve 20 anos de algumas políticas, e assim como o Brasil, o Chile, a Argentina, o Uruguai, o Peru, a Colômbia, que estão nos ouvindo em muitos desses países, quer dizer, o que eu estou falando aqui se aplica ao conjunto de países latino-americanos. Então, isso também é um aprofundamento de crises de desigualdades pré-existentes. Aquilo que o Stiglitz, no seu famoso livro sobre os malefícios do processo da globalização, ele que é um economista do capital, que foi economista, chefe do Banco Mundial, alerta, assim como o próprio alerta que nos faz o Banco Mundial sobre a austeridade, não tanto a austeridade per se, mas a austeridade como parte de um ajuste fiscal. A austeridade mata. E as consequências sobre a criança, principalmente, que é onde enfoca-se a principal consequência pela fragilidade desse ser que começa e das famílias mais pobres, estes malefícios dessa crise estrutural do capitalismo se expressam aí. E quando, neste momento, você retira o papel do Estado como o papel do Robin Hood, o papel protetivo do Estado, é o momento que nós temos que questionar qual racionalidade existe nessas recomendações do ajuste estrutural com austeridade. Qual racionalidade? É para defender o quê? É para defender o capital financeiro, a saudabilidade deste mesmo capital que apodreceu o sistema financeiro. Então, em nome disso, nós vamos tomar medidas, nós não, eles, vão tomar medidas que implicarão em consequências sobre a saúde dos pobres, dos mais frágeis da sociedade, dos que não têm capacidade de defesa. Porque nós, em geral, ainda temos recursos de defesa, né? E é uma crise de dimensões múltiplas que afeta todos os países, embora de forma diferente, e que tem como algumas características uma amplificação da pobreza e do desemprego, pior entre os mais jovens. Tem cerca de 200 milhões de pessoas sem trabalho no mundo, essa é a estimativa da OIT em 2013, e simultaneamente, porque é mais barato o trabalho infantil, o aumento do trabalho informal e precário e a agenda do trabalho decente, que provavelmente pouco será tomado em conta na reforma trabalhista que, por exemplo, um país como o nosso passa
a ser, digamos, a ser implementado. Então, eu queria chamar a atenção. A OIT tem uma agenda do trabalho decente. Vamos começar a comparar coisas internacionalmente definidas com o que vai acontecer, seja aqui no nosso país, no Uruguai, na Bolívia, no Peru, etc., como eu queria chamar a atenção. O Piketty, o seu famoso A Capital no século XXI, que também está traduzido para o espanhol e para o português, ou então o trabalho feito pelo Departamento Econômico e Social das Nações Unidas em 2013, aponta para uma concentração inédita de renda. Não aqui, não nos países latino-americanos ou nos países subdesenvolvidos ou em desenvolvimento, né? Mas uma concentração inédita de renda no país que tinha uma distribuição e era do protestantismo, né? que era os Estados Unidos. Ele chama atenção para a inédita concentração de renda que hoje existe, inclusive, no país que defendia sempre alguma equidade, e era esse, digamos assim, o leitmotiv do excelente e saudável desenvolvimento do país mais rico do mundo. Também chamar atenção para um comprometimento ambiental em escala planetária, que é exatamente a consequência do modo de produção e consumo, da poluição e das mudanças climáticas. E isso há que se chamar atenção, porque nós também tomamos as mudanças climáticas como algo natural. É porque furou a camada de ozônio. Mas por que essas coisas acontecem? Acontece porque nós temos um modo de produção e um modo de consumir que são prejudiciais per se neste modo de produzir e consumir, e que são resultado da receita do crescimento econômico permanente sem medir consequências, que é a receita clássica do capitalismo liberal. A crise alimentar que o mundo vive e que está relacionado tanto com o aumento da população quanto com o agronegócio, que faz a produção em larga escala da monocultura, né, já nos está levando a uma crise alimentar importante, uma crise energética que nos faz reinvestir na velha saída do combustível fóssil e raramente investir em formas menos poluentes, de forma menos agressivas de produção energética, como é o caso da energia eólica e outras formas de energia, e também o que leva também a consequências importantes sobre a saúde. Que o Félix já disse que não vai falar da relação entre a questão energética e a questão da saúde. Eu falei, vamos falar disso sim, eu tenho coisas importantes para falar sobre isso. E uma crise ética, porque na verdade ninguém está se importando com o que está acontecendo. Ah, se está tudo muito ruim, meu pirão, quer dizer, se a farinha é pouca, meu pirão primeiro. E o que está acontecendo nesse sentido é que alguns especialistas já estão falando na desglobalização. Na desglobalização. Isto é, não mais a integração e a solidariedade entre países, exemplificando pela Unasul, CELAC, seja lá pelo que for, União Europeia, mas a desglobalização. Quer dizer, o fechamento, que o grande representante hoje é o Trump. Nada mais desglobalizante no país que sempre quis a globalização porque era poderoso economicamente e tirava vantagens disso do que os Estados Unidos. O Trump fala muro na fronteira México-Estados Unidos, não queremos mais imigrantes, pouco nos interessa que a produção seja absorvida aqui, nós vendamos lá, nós precisamos é que os Estados Unidos voltem a ser grandes. Estados Unidos grandes é emprego aqui dentro
indústria aqui para produzir para nós mesmos. Então, este processo de desglobalização também está expressado no Brexit, né, na saída da União do Reino Unido da União Europeia. Eu queria chamar a atenção desses conceitos, porque nisso aí existe uma profunda crise ética, né? Quer dizer, o caminho da solidariedade, o caminho do estamos num barco comum que caminha pela Via Láctea, não se sabe para onde, está acabando. Então, essa ideia pós-guerra social-democrata, que teve crises importantes, nós estamos a caminho de um problema bastante sério agora. E tem consequências importantes sobre países de renda baixa, sobre estados frágeis e com consequências profundas sobre a saúde e os sistemas de saúde. Eu queria mostrar algumas coisas, assim, muito rápido. Na África subsaariana, a mortalidade, a esperança de vida de 53 anos e 27 anos menos que os países de alta renda. 925 milhões de pessoas com fome crônica, quase isso sem água potável, 2 bilhões e tanto de pessoas sem acesso ao saneamento, uma transição demográfica e uma urbanização absoluta, que nós aqui na América Latina somos o país, a região mais urbanizada do mundo e principalmente no caso do Brasil, né? E uma tripla carga de enfermidade, que são as doenças transmissíveis, as não transmissíveis, e a violência e causas externas, e a globalização do que nós chamaríamos de formas de vida insalubres, por exemplo, por tipo de alimento que nós vamos consumir, geralmente por interesses comerciais, né? E também, eu li ontem, antes de ontem, uma coisa bárbara, quer dizer, a comida de uma das escolas, ou do Rio ou de São Paulo, contaminadas por agrotóxicos, né? Porque tem que produzir e vender na ideia da agricultura local, mas de que jeito nós estamos fazendo essas coisas? Bom, eu não vou nem detalhar o que pode estar acontecendo em outros países, que isso é função dos nossos companheiros, né? E as desigualdades sociais e sanitárias imensas entre os países e no interior dos mesmos, quando nós temos um esforço inicial dado pela, apesar dessa dominação dos hegemônicos, por alguns dos países desenvolvidos em crise crônica e de economias emergentes ou em transição, que é o caso de BRICS. Nós tivemos uma reunião de BRICS em Goa essa semana, encerrou ontem, hoje tem notícia no jornal, né? E o que a gente observa é esse multilateralismo das Nações Unidas combinado, convivendo com novos arranjos de governança global, esses novos arranjos agora em crise naquilo que eu chamei de desglobalização, e aí está a União Europeia, a União Africana e mais recentemente CELAC, UNASUR, etc., e uma redução importante do poder político dos Estados-nações, capturados por mega corporações, principalmente financeiras, e assim que elas votam na ONU, na Organização Mundial do Comércio e nas Nações Unidas. É claro que eu tive que tirar a renovação democrática, reinvenção do papel do Estado de Desenvolvimento. Esse slide é de ontem, que eu resolvi revê-los, mas isso aí estava no slide do começo do ano, ou do meio do ano passado. E eu não vou deixar destachar, vai ficar taxado até que possa destachar a linguagem do computador, né? Uma reemergência da cooperação Sul-Sul e uma especial referência a esse alcance que a América Latina sofre da crise a despeito das medidas que a gente chamava de anticíclicas, com essa especial referência ao Brasil, de um ajuste estrutural radical, com perdas de direitos constitucionais, redução de orçamentos para políticas públicas, sociais e saúde, e reforma trabalhista e previdenciária contra os interesses dos trabalhadores. Este é o resumo.
da situação brasileira hoje. Né? Obviamente, as consequências de tudo isso são de sistemas de saúde que precisam da cooperação internacional, que é um imperativo ético, e uma das expressões deste modelo, digamos, deste modelo da cooperação entre países seria a Agenda do Desenvolvimento, como uma resposta das Nações Unidas e de seus Estados-membros a esta situação que eu descrevi muito rapidamente, porque já me mostraram um negócio aqui para reduzir, já tem 15 minutos, esse inferno de papelzinho aí. Então tem que correr um pouco mais, né? Nós podíamos descrever mais, com mais calma ainda, essas consequências todas. Mas os Estados-membros das Nações Unidas, e já aproveitando bastante da apresentação feita antes, pelo Geandro, o ADM deu um pouco certo, então vamos tentar agora o ADS. Não é mais desenvolvimento do milênio, vamos adjetivar, é o desenvolvimento sustentável. É a mesma coisa adjetivada, mas não é a mesma coisa, porque se ampliam bastante e a importância parece assim, poxa, mas lá vem os chatos da Agenda 2030, né? Na verdade, este debate, ele transcende, nós já dissemos isso num paper de 2014, o interesse exclusivamente global, porque esses acordos internacionais, eles vão influenciar políticas nacionais de desenvolvimento. Inclusive o IVO está organizando para dia 26, eu acho, queria chamar a atenção, nosso centro de estudos, liderado pelo Antônio IVO, está fazendo um seminário sobre os países precisam de planos nacionais de desenvolvimento, precisam de planos de desenvolvimento. Então, queria que todo mundo aqui se ligasse na possibilidade de assistir essa apresentação. Essa agenda do desenvolvimento global, ela não é recente. Ela vem desde a década de 90, com conferências que visavam preparar o mundo para o século XXI. E no ano 2000, vocês estão vendo aí, aparece exatamente o que o Geandro já falou, a cúpula do milênio, a declaração e os objetivos do milênio. 20 anos depois da Conferência das Nações Unidas de 92, acontece a de 2012, aqui no Rio, e o resultado é esse documento futuro que queremos, um documento de 53 páginas, 283 parágrafos, 9 dos quais são sobre saúde, que vocês podem acessar nesse site albergado na ENSP, que é o dssbr.org, que eu recomendo, sugiro que seja visitado por vocês uma vez por semana, porque ele não é um site morto, tampouco semi-morto. Ele é um site vivo, onde estão sempre sendo colocados papers e papers e papers que dizem respeito à questão dos determinantes sociais da saúde, da Agenda 2030 e do Health All Policies. Então, uma recomendação, não deixe de visitar, inclusive porque ali existe a Agenda do Desenvolvimento, que é este documento, também já mencionado, eu fui muito facilitado, né? Que é o Transforming Our World, the Development Agenda 2030, que é a resolução número 1 da 70ª Assembleia das Nações Unidas. Né? E também faz parte disso a Agenda de Ação de Addis Abeba, que é o financiamento do desenvolvimento, que é a resolução 69, a última do ano anterior. Ela foi feita um pouquinho antes sobre... Bom, e esse documento, ele defende um planejamento participativo e um processo dirigido pelo Estado, né? E definindo dois grandes aspectos da governança global para a implementação da agenda, que é este High Level Political Forum e a ECOSOC, que é um segmento da agenda da UNGA, quer dizer, da estrutura da UNGA. E também vamos falar da governança na esfera nacional.
Só que eu não preciso me referir, porque o Geandro já falou, só chamar atenção que os indicadores é o que estão em negociação, estão em torno de 230, e eles expressam muito bem o que, que a gente quer. Né? E a saúde tem 9 metas de resultado e 4 metas de implementação. Os ODSs, não vou também repetir aqui, porque o Leandro já falou. Erradicação da pobreza, a fome, segurança alimentar, nutrição, agricultura sustentável, o vida saudável e promoção do bem-estar, que é o 3, que é o nosso, de saúde, educação, igualdade de gênero, água e ar, energia adequada, crescimento econômico, só lê o amarelinho, emprego, trabalho decente, infraestrutura, industrialização, visando, inclusive, a possibilidade da inovação. Muito importante esse mais geral, reduzir a desigualdade dentro e entre os países. Né? A questão do 12, assegurar padrões de consumo e produção sustentáveis, mudança climática, oceanos, mares e recursos marinhos, ecossistema terrestre, florestas, desertificação, degradação da terra, biodiversidades. E aí dois objetivos que são objetivos de meios de implementação. Como é que tudo aquilo vai ter um conjunto de metas e um conjunto de indicadores? E duas coisas são para ajudar a fazer os outros 15, que são sociedades pacíficas e inclusivas, acesso à justiça. E a única coisa que realmente se fala de governança, que são construção de instituições eficazes, responsáveis e inclusivas em todos os níveis. E fortalecer os meios de implementação e revitalizar a chamada Aliança Mundial, que, a meu ver, cada vez com mais dificuldade, porque a crise econômica, a falta de farinha, meu pirão, primeiro, e esse conceito de desglobalização que eu passei para vocês. A redução é muito importante da ajuda externa. Nós estamos longe do 0,7% do PIB e os países estão cada vez mais reduzindo a sua capacidade de ajuda internacional. Eu não vou me pegar aqui, porque eu suponho que o Félix agora não. Então, deixa eu ver, não. Bom, é porque a gente tem 9 metas dentro do objetivo 3, metas de implementação, metas de finalísticas, e 4 metas de implementação. Como é que vai se medir, né? Quais são as metas que corresponderiam a assegurar vidas saudáveis e bem-estar para todos e todas as idades? Seria, isso eu quero que vocês prestem só um pouquinho de atenção, que é uma contradição total entre o objetivo e as metas. A meta é reduzir a taxa, é sempre pelo negativo. Quando a gente fala segurar vidas saudáveis, é pelo positivo. Mas as metas são todas usando conceitos tradicionais. Que nós não somos contra reduzir mortalidade materna, acabar com mortes evitáveis de recém-nascidos e crianças menores de 5 anos, claro, mortes evitáveis. Então, as epidemias de AIDS, tuberculose, malária, outras doenças tropicais negligenciadas, hepatites e enfermidades pela água e outras enfermidades transmissíveis, a mortalidade prematura por doenças não transmissíveis e a promoção da saúde mental e do bem-estar, prevenir e tratar o abuso de substâncias aditivas, inclusive o consumo nocivo de álcool, a questão das mortes e lesões causadas por acidente de tráfico, o tema da saúde sexual e reprodutiva, garantindo o acesso da mulher e do homem, incluindo planejamento familiar, informação e educação, alcançar a cobertura universal de saúde, visando proteção dos riscos financeiros. Aí começa a nossa guerra, né? Assim, porque o que está sublinhado em amarelo e em itálico
Nós é que introduzimos, isso não existe no texto. Mas aí é o nosso argumento, quer dizer, alcançar a cobertura universal, e nós dizemos, por meio de sistemas de saúde equitativos, integrais e de qualidade. Isso não faz parte do receituário. Cobertura universal seja feita como você quiser. Né? Se é só com serviços essenciais, como também nós riscamos aí, serviços de saúde essenciais, nós colocamos serviços de saúde necessários, que é muito diferente de essencial, que é um pacote, como já foi o pacote do Banco Mundial da década de 80. Né? E, finalmente, a questão ambiental, redução de mortes e enfermidades por produtos químicos, contaminação do ar, água e solo. E aí vem os quatro objetivos de natureza de meios de implementação. O controle do tabaco, a pesquisa e desenvolvimento de vacinas, medicamentos, e ficou nisso, e nós acrescentamos, e as tecnologias? Quer dizer, se nós não medicamento e vacina não é suficiente. E o equipamento médico cirúrgico e os equipamentos ortopédicos necessários e não essenciais. De novo, o conceito de pacote contra o conceito de necessidades. Né? A questão do aumento do financiamento da saúde, a retenção de pessoal, que realmente hoje se diz que tem mais enfermeira do Malawi em Londres do que em toda Malawi. Né? O Zé Roberto, que muitos anos trabalhou com o pessoal, ele estaria hoje berrando contra isso, com certeza. Né? E a questão da capacidade dos países em matéria de alerta precoce, gestão e redução de riscos. Mas não comenta nada da regulação e da vigilância sanitária, é só a vigilância epidemiológica, como vocês podem ver. Mas por que será isso? Não é casual. É porque a vigilância sanitária e a regulação dizem respeito à indústria, que está relacionada com a indústria farmacêutica e todas as demais indústrias dos insumos em saúde. Isso não é tocado. Né? E não é tocado porque aí você abriria um flanco, uma tremenda guerra com os produtores de bens para o campo da saúde. Bom, eu acho que quero só dizer uma última coisa e depois, com o tempo, as perguntas sobre financiamento e outras disputas que tem, ou podemos voltar depois da fala do Félix. Mas é assim, nós temos um novo secretário-geral nas Nações Unidas, já, que é um português chamado António Guterres, ou Gutierrez, não me lembro, que é um ex-diretor da Agência de Refugiados, mostrando que a ONU está muito preocupada com a questão doida dos refugiados, com a quantidade de da transformação do Mediterrâneo num novo sepulcro de africanos, né? Um cemitério de africanos. Em 2017 vai haver eleições na Assembleia Mundial da Saúde e tem 6 candidatos. Acaba de sair um informe especial do Lancet. Se alguém quiser, é só mandar um e-mail para alguém lá do CRIS, que a gente manda, que é, tem 6 candidatos, da Etiópia, França, Itália, Reino Unido, Hungria e Paquistão. E este Lancet, ele fez 10 perguntas para cada um e pediu uma espécie de plataforma. Qual sua plataforma para o OMS? É curiosíssimo de ler. Né? Eu recomendo que todos possamos alcançar e ler. E, finalmente, eu queria chamar muito a atenção sobre uma coisinha escrita, aí eu sou coautor, também que saiu agora neste mês de outubro no Lancet, que é a proposta do estabelecimento pela OMS de um tratado global
sobre direito humano à saúde. Porque por mais incrível que possa parecer, e que aparece isto no estatuto da OMS, o tema, o que é o direito humano à saúde, está longe, longe, mais longe ainda do que vocês possam imaginar, de como é compreendido pelo secretariado da OMS e como é compreendido pelos Estados-membros. Nós temos que colocar no debate o que é o direito humano à saúde. Ou seja, o que é a saúde, o que é o direito humano em relação a isso. Para que isso gere os planos da OMS. E não os planos da OMS serem o mais do mesmo, como vem acontecendo há pelo menos 70 anos desde que ela foi criada. E vou encerrar por aqui, assim, apenas para voltar para o Félix. Quais são alguns dos nossos desafios? Primeiro, ainda concordando com meus dois colegas de mesa, que a saúde é definitivamente um produto social e resultante de processos intersetoriais, quer dizer, processos que se decidem fora do hospital e das clínicas de atenção primária, também estão localizados em outros setores da vida produtiva, da vida econômica, da vida social. Essa pergunta, existe uma agenda de desenvolvimento aqui no Brasil, na Bolívia, no Paraguai? Existe? Essa é uma pergunta que as nossas, nossas redes deverão se perguntar. Se existe, qual é? Está clara? Chama-se assim? Não, chama de outro nome, mas existe? Quem deve formular no nosso país uma agenda de desenvolvimento com essas dimensões econômica, social e ambiental? Por quê? Porque aí nós identificaremos um interlocutor para ir conversar com ele, como a Fiocruz e como os outros institutos, as outras escolas técnicas. Qual é o papel do Estado no desenvolvimento nas três esferas de governo, caso de uma república como a do Brasil, que tem três níveis de governo, mas pode ser em outros dos nossos países que estão nos acompanhando um nível só? Qual é o papel do Congresso Nacional para a agenda de desenvolvimento? O papel da sociedade civil e o papel de instituições de C&T, como as universidades, os institutos de pesquisa e as redes, como a RINSP, a RESP e a RETS. E aí, nesse nosso jogral, eu transfiro para o Félix tentar dar conta desta última questão que está colocada nesse quadro. Obrigado pela atenção de vocês. Muito obrigado, Paulo. Nós vamos partir de onde paramos. Recentemente, todo mundo sabe que o Reino Unido, Inglaterra, um dos países de maior desenvolvimento do universo, elegeu seu novo primeiro-ministro, uma mulher, nova líder do Partido Conservador. Portanto, conservador. Theresa May assumiu o poder na Inglaterra em julho deste ano, e no seu discurso de posse, logo depois de agradecer aos seus votantes, a primeira coisa que ela falou, ela não é médica, é muito menos epidemiologista, e não creio que conheça a ODS número 3, ela falou que é insustentável, inaceitável, essa é a palavra que ele usou, unbearable em inglês, inaceitável, que na Inglaterra, uma criança, uma pessoa que nasce numa família pobre, esse é o termo que ele usou, não falou que é pobre, falou que nasce numa família pobre, terá 9 anos em promédio menos de expectativa de vida do que uma pessoa que nasceu numa família rica. Então, quando... influenciada pelo mármore,
É, certamente influenciada pelo mármore, mas o mais importante é perguntar-nos agora. É uma relação, é uma evidência isto? É uma relação causa-efeito? É nascer na família pobre causa menor expectativa de vida? Como que eu resolvo isso? Aumentando a expectativa de vida dos que nascem pobres ou eliminando as desigualdades estruturais? Porque o que ela falou não é relacionar a pobreza com a expectativa de vida. Ela falou é a questão estrutural. Quem nasce numa família pobre reproduzirá a pobreza de classe. E por essa reprodução de classe, ela viverá, essa pessoa viverá 10 anos menos. Acho que é todo, né? Falado por quem foi que falou, é o que explica estes ODS. Desta maneira, entender e atuar e agir sobre estes ODS é o desafio especificamente das redes. A gente vai pegar a última linha do Paulo. Nós não temos, lamentavelmente, como, neste espaço, como agir na responsabilidade do Estado como um todo, nem na sociedade civil, mas sim, pelo menos, na área de atuação que nos cabe, na qual somos os responsáveis e os partícipes. E nisso que nos cabe, nós temos um papel direto, diretamente ligado aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, com a visão dupla do direito humano e social e a visão da intersetorialidade, porque, do contrário, é absolutamente impossível atuar. Vou passar, então, o mais rapidamente possível por todos, praticamente, os ODSs e as metas, daquelas 169 metas que o Jean mencionou, quais são metas que cabem aos Institutos Nacionais de Saúde, às escolas técnicas e às escolas de saúde pública, entender e agir. Somadas essas metas, é mais de 10% das metas dos ODS. E creio que se nós assumíssemos a responsabilidade de diretamente contribuir para alcançar 10% das metas dos ODS, seria uma baita atuação cívica, ética, que nós teríamos na mão. O objetivo 1 diz pôr fim à pobreza em todas as suas formas, em todo o mundo. Ela tem duas metas que dizem respeito à atuação dos institutos nas nossas redes. Uma é pôr em prática a nível nacional sistemas e medidas apropriadas de proteção social para todos. De maneira que nossa atuação tem que ter em vista essa meta da proteção social para todos. Estudar, analisar, avaliar e propor medidas para que, pelo menos, a proteção social em tudo o que diz respeito à saúde como direito humano seja aplicado e seja desenvolvido. A outra meta é garantir que todos os homens e mulheres, em particular pobres e vulneráveis, tenham os mesmos direitos ao acesso aos serviços básicos. Então, a pergunta é onde nossos sistemas de saúde, nossos institutos, estão tendo o compromisso e a responsabilidade de avaliar se classes sociais, gêneros e vulnerabilidades especiais têm o mesmo direito de acesso aos serviços primários, secundários, universais, em outras palavras, o sistema de saúde. O acesso ao sistema universal de saúde não é apenas uma ambição ou uma declaração de conteúdo político. É uma obrigação que está no primeiro objetivo dos ODS, onde fala que tem que garantir que todos tenham o mesmo direito ao acesso aos serviços básicos. Portanto, o sistema universal não pode ser discutido. Ele é um fato que está aqui dentro dos ODS. O segundo objetivo fala em, por fim, a fome. Conseguir a segurança alimentar, a melhora da nutrição e promover a agricultura sustentável. Nós temos alguns institutos entre as nossas redes que têm centros especificamente dedicados ao estudo e à ciência da alimentação e à nutrição. Tem metas dentro deste objetivo, entre elas, pôr fim à fome e garantir o acesso de todas as pessoas
a uma alimentação sadia, nutritiva e suficiente para todo o ano. Então, o estudo e a recuperação e o resgate do que é o conhecimento local sobre nutrição em oposição à importação de alimentos globais, o que é o trabalho do agronegócio como produção de alimentos industrializados versus o que é o conhecimento originário, faz parte de nossa missão. Por fim, a todas as formas de malnutrição e abordar as necessidades de nutrição de adolescentes, mulheres grávidas, lactantes e pessoas de idade. Portanto, a nutrição não está no objetivo 3 da saúde, mas está nos ODS. A nutrição é um objetivo de desenvolvimento sustentável, portanto, esse. Não está lá, não importa, é um objetivo. O objetivo 3, nós já vimos, são 13 metas, então, cuja divulgação, educação, monitoramento, pesquisa, desenvolvimento e de propostas de atuação são de responsabilidade direta das redes de saúde. O Paulo já mostrou elas por cima. Objetivo 4, garantir uma educação inclusiva, equitativa, de qualidade e promover oportunidades de aprendizado durante toda a vida para todos. Aqui temos metas vinculadas a todas as meninas e todos os meninos, ciclo de ensino primário e secundário gratuito, equitativo, de qualidade. Todas as meninas e meninos, acesso a serviços de atenção e desenvolvimento da primeira infância. Acesso a em condições de igualdade para uma formação técnica, profissional e superior de qualidade, incluída ensino universitário, e conhecimentos necessários para promover o desenvolvimento sustentável, a adoção de estilos de vida e direitos humanos. Estes são conteúdos que não podem estar fora de nossas redes do campo da saúde. Objetivo 5. E lograr igualdade entre gêneros e empoderar a todas as mulheres e as meninas. Eliminar todas as formas de violência contra as mulheres. A violência contra a mulher é uma questão de saúde, evidente, portanto, deve ser um tema prioritário estratégico nas agendas dos sistemas de saúde e, particularmente, dos institutos e escolas. Garantir acesso universal à saúde sexual e reprodutiva e direitos reprodutivos. Então, também temos que nos perguntar, em todos os nossos planos estratégicos, até que ponto nossas redes estão tomando em consideração as metas do Objetivo 5. Objetivo 6, garantir a disponibilidade de água e sua gestão sustentável e o saneamento para todos. Lograr acesso universal equitativo à água potável, lograr acesso equitativo a serviços de saneamento e higiene, melhorar a qualidade da água mediante a redução da contaminação e apoiar a participação de comunidades locais na melhoria da gestão da água e saneamento. Não é necessário que eu faça muita explicação sobre como estes são o objetivo, de saúde e como a saúde está estreitamente vinculada ao alcance destas metas e vice-versa. Objetivo 7. Estamos pulando por não ter nada muito direto, se pergunto ao Paulo, certamente vai achar o vínculo, mas vamos pular para o 8, primeiro objetivo que pulamos, promover o crescimento econômico sustentável, inclusivo e sustentável, o emprego pleno e produtivo, o trabalho decente para todos. A primeira questão que vamos colocar é que, evidentemente, como a própria Teresa May falou, a classe social, ou seja, a organização socioeconômica, é a principal determinante da expectativa de vida da população. Certo? Então, se assim for, conhecer a distribuição de classe social, de emprego, situação de emprego e trabalho no país, é uma categoria, uma variável imprescindível para o sistema de saúde. O sistema de saúde não pode falar do paciente. Em primeiro lugar, o paciente pertence a uma classe social e a primeira variável, a mais importante, que tem que ser conhecida. Possivelmente até mais importante que o gênero ou a raça.
Então, as metas que tem aí é procurar desvincular o crescimento econômico da degradação do meio ambiente, promover um entorno de trabalho seguro, protegido para todos os trabalhadores e lograr um emprego pleno e produtivo, garantir um trabalho decente para todos os homens e mulheres. Então, volto a insistir, a categoria classe social, a categoria emprego, que apenas existe na Inglaterra graças ao trabalho de Michael Marmot e seu grupo há muitos anos, e em muito poucos países do mundo, a categoria condição de emprego não está em nenhum prontuário clínico, nem individual, nem coletivo. Apenas alguns perguntam para saber se há um vínculo direto com o acidente de trabalho ou relacionado diretamente ao trabalho. Mas a condição social do paciente não faz parte da análise quando vemos que é essa a essência da condição de saúde do paciente, como indivíduo e como coletivo. Objetivo 9, construir infraestruturas resilientes, promover a industrialização inclusiva e sustentável e fomentar a inovação. Paulo fez referência à inovação que faltava. Só está medicamentos e vacinas e essenciais no objetivo 3. Mas aqui ele fala, o objetivo tem como meta apoiar o desenvolvimento de tecnologias nacionais, a pesquisa e inovação nos países em desenvolvimento. Ora, todo o setor saúde, terceiro ou quarto componente setorial do PIB no mundo todo, evidentemente tem que ter seu componente das tecnologias incluída aqui no objetivo 9. O acesso à tecnologia de informação e comunicações, facilitar o acesso universal e assequível à internet. O objetivo 10, reduzir desigualdade em e entre os países. A meta é potenciar e promover a inclusão social, econômica, política de todas as pessoas, independentemente de sua idade, sexo, discapacidade, raça, etnia, origem, religião ou situação econômica ou outra condição. Então, com a frase da Theresa May, daqui a pouco vão pensar que eu sou um eleitor conservador da Inglaterra, só com a frase da Theresa May temos aqui a resposta. E ela só se refere ao nascimento numa classe social pobre. Ela não fala de idade, de sexo, discapacidade, de raça, de etnia, fala de origem, religião ou situação, só fala situação econômica. Objetivo 11, lograr que as cidades e os assentamentos humanos sejam inclusivos, seguros, resilientes e sustentáveis. Tem 4 metas de acesso a todas as pessoas, a moradia e serviço básico adequado, seguro, assequível, melhorar os bairros marginais. É lá que nós temos a maior desigualdade, a maior falta de direito à saúde, acesso a sistemas de transporte seguros, reduzir de forma significativa mortes afetadas por desastres. Vocês sabem que desde os anos 60, 50 e pouco, no grande terremoto de Nicarágua, um epidemiologista da OPAS, Arturo Romero, à época estudou a epidemiologia das mortes pelo terremoto em Managua. E apenas 2 pessoas de classes sociais altas ou médias, profissionais, tinham morrido no terremoto. Isto nós vemos nos tsunamis, nos desastres, nos temporais. Vocês podem ver qualquer desastre assim chamado natural, que quem quer que determine os desastres naturais, Deus ou quem seja, de acordo com as crenças de cada um, parece que tem um vício específico em só matar pobres e pessoas de classes exploradas, porque nos desastres naturais normalmente classes altas quase não são afetadas. Reduzir o impacto ambiental negativo, especial atenção à qualidade do ar e à gestão dos resíduos municipais. Aqui os resíduos municipais, normalmente a culpa do Zika, da dengue e das doenças transmitidas por vetores é hábito pessoal. Quase nunca aparece como política de eliminação de resíduos municipais. Está no objetivo 11. Se for ver no objetivo 3, não vai estar. Tem que procurar aqui no 11.
Objetivo 12, assegurar padrões de produção e consumo sustentáveis. Evidentemente, é parte do próprio sistema capitalista, do contexto que o Paulo falou, todo está vinculado a isto. Então, diz que as pessoas em todos os lugares têm a informação relevante, conscientização para o desenvolvimento sustentável e estilos de vida na harmonia com a natureza. O Suma Kausai aqui está claramente colocado. Apoiar países em desenvolvimento a fortalecer suas capacidades científicas e tecnológicas para mudar padrões mais sustentáveis de produção e consumo. Aqui a interculturalidade tem um papel central, fundamental. Objetivo 13, tomar medidas urgentes para combater mudança climática e seus impactos. Tem a meta de, obviamente, de conhecimento, educação e capacitação para alerta sobre mudanças climáticas. Objetivo 15, promover o uso sustentável dos ecossistemas terrestres. Aqui nós temos uma meta que é por fim a deflorestação. E neste objetivo e a mudança dos ecossistemas, toda a discussão das doenças emergentes e reemergentes, incluindo ebola, SARS, as gripes, incluindo as febres hemorrágicas, praticamente tudo que diz respeito a doenças emergentes e reemergentes transmissíveis, são produtos da deflorestação e da mudança dos ecossistemas devido a agronegócios, a explorações industriais, mineração, hidrelétricas e demais. Todos esses grandes projetos alteram o ecossistema e são os determinantes das doenças emergentes e reemergentes. De maneira que este objetivo 15 está diretamente vinculado a um campo que você pode analisar pelo fenômeno, que é isolar o vírus de ebola, ou pela essência, que é a condição estrutural do ambiente. Por último, os dois objetivos operacionais. Objetivo 16, promover sociedades pacíficas. Ele tem uma meta que, particularmente para a África, para os companheiros dos países africanos da CPLP, é fundamental, que é prover identidade legal para todos, incluindo o registro de nascimento. Ora, é impossível fazer saúde sem registro de nascimento. É impossível fazer epidemiologia sem conhecimento demográfico. A CPLP está tentando trabalhar nesse âmbito de integrar os Institutos Nacionais de Estatísticas com os Institutos Nacionais de Saúde. Esta é uma meta central e fundamental. Tem outro papel, o setor saúde, que na maioria dos locais de pior acesso, na África e nos nossos países da América Latina, são lugares onde apenas os agentes comunitários ou os agentes de saúde têm acesso. Portanto, o papel que poderá ter um agente comunitário de saúde em construir sistemas demográficos de identidade legal para toda a população é central e é muito pouco enxergado pela maioria dos sistemas, devido justamente à segregação setorial das políticas. Bom, o objetivo 17 é fortalecer os meios de execução, revitalizar a Aliança Mundial para o Desenvolvimento e a cooperação internacional. Ele tem a meta de cooperação norte-sul, sul-sul e triangular em matéria de ciência, tecnologia e inovação. É isso que nós estamos, de fato, fazendo nas redes que integramos. Tem uma meta de um banco de tecnologia, mecanismos de suporte à ciência, tecnologia e inovação para os países menos adiantados. Isto é exatamente o que nós tentamos fazer com as nossas redes. E o apoio internacional para a execução de programas de fomento da capacidade nos países em desenvolvimento, a fim de apoiar os planos nacionais orientados a aplicar todos os objetivos do desenvolvimento sustentável, inclusive mediante a cooperação norte-sul, sul-sul e triangular. Ora, esta última meta podemos dizer que é exatamente o objetivo deste seminário,
por acaso é a última, como dizem em inglês, last but not least, é a última, mas possivelmente a central de nossa atividade, é contribuir a conhecer e desenvolver os programas de fomento a todos os ODSs. Eu vou concluir e passar então para a mesa e os companheiros que estão nos acompanhando, presencial e virtualmente, dizendo que podemos tomar como referência a Agenda 2030, que foi unanimemente acolhida por estados e governos membros do mundo inteiro. Cabe aos institutos e às escolas de saúde pública incorporar as metas pertinentes nas suas agendas plurianuais, ou seja, no trabalho de fazer os planos de desenvolvimento nacionais, os planos de desenvolvimento setoriais e especificamente dos membros de nossas redes, é praticamente necessário, obrigatório, diria eu, incorporar estas metas e talvez outras aos respectivos planos estratégicos. Sugerimos, do ponto de vista operacional, assumir o espaço habitado, o território, em todas as suas escalas, particularmente microlocais, locais, regionais e globais, para entender, descrever, analisar e ensinar a respeito das alternativas de correção das variáveis epidemiológicas na sua integralidade concreta, ou seja, na sua relação fenômeno-essência e não apenas na sua visão aparente. Desde os fatores moleculares até o próprio desenvolvimento sociohistórico desse espaço vivido. Com isto queremos dizer que a geografia social é o elemento central, fundamental, para poder entender e agir sobre os ODSs a partir do setor saúde. E é isso. Muito obrigado. Obrigado a todos aqui. Vamos partir para o encerramento aqui da nossa atividade. Obrigado a todo mundo que está acompanhando também pela rede. E lembrando que os materiais, tanto dos vídeos que foram feitos aqui logo em breve, vão estar disponíveis para acesso, sobretudo para quem não pôde participar, bem como um conjunto de textos, como esses que o Paulo colocou, vão estar disponíveis tanto no site da RETS, como no site aqui da ENSP, do DSSBR, e também lá no site do Centro de Relações Internacionais da Fiocruz. O seminário, ele se inclui dentro dessa agenda que nós estamos tentando trabalhar, que é repercutir a Agenda 2030 dentro das redes. Ele não se encerra nesse seminário, por óbvio, né? Eles continuam em ações concretas junto aos planos de trabalho e às ações da rede. Ou seja, outras questões, outras situações relacionadas a isso, presenciais com certeza, a gente vai fazer nos próximos tempos com as redes. Então, até a próxima, próximo seminário e até as próximas ações presenciais que a gente fizer. Obrigado a todos.